Fala, galerinha, como é que vocês estão? Tudo bem com vocês? Pessoal, eu tô com essa bancada aqui toda desmantelada de peça aqui do carro. Vou mostrar pra vocês o BO aí, às vezes quando passa tempo recomendado a troca de correia. Essa é a famosa correia banhada a óleo, projeto show de bola que a Ford colocou no mercado. Vou mostrar pra vocês aqui, vem comigo. Pessoal, para você conseguir fazer o trabalho aqui, esse carro estava batendo bastante as polias VVT, vou mostrar para vocês. E o procedimento aqui é esse, ó, você tem que desmontar tudo isso para você ter acesso ali à troca da correia, à troca das polias. E sem preguiça você vai, aproveita para tirar o eixo de comando, para depois que você montar você não ter uma surpresa igual essa aqui que nós acabamos de achar. Comeu a sede aqui, vamos botar assim, né? A sede aqui, aonde vai o eixo de comando, tá vendo, pessoal? E o maior problema que tinha era porque o óleo sobe por esse duto aqui, esse veio, como queiram falar, e aqui o eixo de comando fica girando. Aqui nessa ponta vem a polia, que ela trabalha com óleo, ela depende da pressão de óleo que sobe aqui. E essa parte comida aqui, o que acontece? Dá fuga de pressão de óleo, a polia não carrega de óleo com a válvula e ela fica batendo. Vou mostrar vocês aqui. Vamos lá, pessoal. É isso aqui tudinho para você desmontar. Tá vendo? Menos aqueles dois alternadores ali. Alternador, bobina, tampa da corrente de comando, correia dentada. O estado da correia aqui, ó. Ó, já dá para vocês verem aqui, ó. Ela tá toda se desfarelando. Beleza? E o que acontece? Por que a gente desmonta isso aqui tudinho, pessoal? Essa polia aqui, esse farelo da correia aqui, ó, na mão, ó. Esses farelinhos aqui da correia, ele começa a soltar misturando no óleo, entupindo. Polia, entope a válvula, que é o próprio eixo do comando de válvula, tá? Aqui é uma válvula. Acabou comendo aqui, ó, o mancalzinho aqui. Esse mancal, aonde justamente dá fuga para essa polia que encaixa aqui, que depende desse óleo, tá toda cheia de... Aqui, ó, uns pedacinhos ali, ó, da correia. A correia, infelizmente, quando ela acontece esse estado dela, ela se degrada todinho. Se vocês verem aqui dentro do cárter, olha aqui, ó. Olha os pedaços bem sólidos. Ó, isso aqui é tudo pedaço sólido da correia. Vamos ver se eu pego um pedacinho, ó. Olha aqui no canto aqui, ó. Os pedaços da correia. Esse aqui, ó. Olha como é que tá sólido isso aqui. Isso aqui é tudo em top. O eixo do comando, se você ver, tem uns buraquinhos aqui, aonde entra a pressão de óleo. Ele é praticamente aí um eixo oco, porque ele depende dessa pressão de óleo. E essa fuga de pressão, onde comeu aqui, possivelmente tem entupido o eixo ou a válvula do cabeçote, essa polia ela fica batendo, parece até que o carro está batendo biela. Só que, pessoal, até então era trocar a correia dentada, esticador, fazer a substituição da polia, fazer uma limpeza. Olha como é que tá cheio de pedaços sólidos da correia aí dentro. Olha aqui, ó. Dá uma olhada. Olha os pedaços. Isso aí é trocar a correia fora do tempo, né? Passado o tempo recomendado. Ou às vezes até óleo mesmo. Como esse carro aqui é alugado para o pessoal trabalhar na Uber, então de repente aí alguém botou um óleo errado que não era o óleo recomendado. Ou passou aí de um tempo da quilometragem ideal e aconteceu isso. E agora, infelizmente, vamos ter que correr atrás de um cabeçote, que eu acredito que a retífica não vai conseguir retificar aqui para poder tirar essa fuga de pressão. Isso aqui acontece, pessoal, quer ver? Eu vou mostrar um negócio para vocês. Fuga de pressão, que eu estou me referindo, para quem é mecânico já sabe, aquela famosa fuga de pressão no cabeçote dos Volkswagen, né, que o eixo de comando fica ali, da fuga de pressão e coisa e tal, é a mesma coisa que vai acontecer aqui. Eu posso botar 1 milhão de polia ali, botar o mancal, botar o eixo de comando, mas quando o fluido ali, desculpa, fluido não, pessoal, quando o óleo chegar ali, ele vai gerar ali uma fuga de pressão, não tendo pressão suficiente, vazão para poder carregar aquela polia e carregar a válvula. Então, quando acelerar, vai ficar ali, ó, batendo, parecendo até que é uma biela que está batendo. É complicado, né? Serviço que de certa forma seria simples, dá bastante trabalho, pessoal. Tudo isso aí que tem para desmontar, ó, para você conseguir fazer o mini. Olha que é 3 cilindros, mas se fosse 4, né? Bastante coisa para desmontar. Agora eu vou passar para o amigo aí para ver o que o amigo vai resolver. Ali não tem jeito, tem que remover o cabeçote fora. Eu acredito que a retífica não vai conseguir resolver, então vai ter que trocar o cabeçote.
Pessoal, vou ficar aqui no aguardo só para dar essa dica para você. Você que tem um Ford Ka aí 1.0, 3 cilindros, 12 válvulas. Troca o óleo no tempo recomendado, o óleo específico pela montadora. Troca a correia no tempo recomendado. Se puder trocar antes do tempo, troque antes, que aí você vai evitar todo esse prejuízo, beleza? Isso aqui é a trabalheira que dá para poder chegar, se no caso não precisasse tirar o cabeçote fora, a gente conseguiria resolver com a trocando a polia, fazendo uma limpeza no motor ali para tirar toda essa parte sólida dos pedaços, os fiapos da correia que ficou lá, mas infelizmente isso agora não vai ser possível. Se não fosse problema do cabeçote, já seria resolvido. Beleza, galera? Vocês estão vendo tudo para desmontar aí? Aqui a gente não tem preguiça de trabalhar, não. Se tiver que desmontar, a gente desmonta tudo. Se não fizer esse tipo de serviço no carro do cliente de vocês, cliente de vocês depois vão me procurar, ó, para mim resolver o problema, porque eu não tenho preguiça de desmontar, não. Beleza, galera? Aqui o negócio é resolver o problema. Forte abraço, fica com essa dica aí.